Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Espero aí que todos estejam bem, todos aí estejam tendo um dia abençoado, um dia próspero, né? Independente de onde você se encontra, se você está agora no sofá de casa, está deitado, está descansando, está trabalhando, está na luta, não importa onde você esteja, espero aí que todos estejam tendo um dia abençoado. Galera, eu vou trazer aqui no canal, aqui pelo menos uma vez na semana aí, dar oportunidade aí de você falar, de você expressar, soltar sua voz aí, entendeu? Eu escolhi aqui o comentário desse parceiro, não ia começar hoje, mas eu achei um comentário muito interessante. Vou trazer aqui no canal aquele momento inscrito, o momento do inscrito, entendeu? O seu momento. Você vai deixar aí um comentário, em cima do seu comentário, a gente vai trazer aqui para todo mundo, fazer um vídeo sobre isso, entendeu? Deixar aqui a sua ideia, se de repente você tem alguma ideia aí para um parceiro, de repente de um serviço, um curso, de fazer alguma coisa, entendeu? A gente vai trazer aqui. Eu achei interessante o comentário desse parceiro aqui, o Rodrigo, entendeu? Eu vou ler só um pedaço que tá muito grande, mas é exatamente isso que vai acontecer e está acontecendo. Mas antes de iniciar esse vídeo, para você que não me conhece ou está aqui passando pela primeira vez no canal, eu me chamo Marcos e sou motorista de aplicativo aqui na cidade da Grande São Paulo. Se você não é inscrito no canal, corra lá e já se inscreva, entendeu? Que assim que eu postar um vídeo, você receberá em primeira mão. E no final do vídeo, galera, não esqueça de deixar aquele famoso velho like para estar nos fortalecendo. E é aquilo que eu sempre falo, se de repente você não gostou do vídeo, não tem problema nenhum. Deixa seu like para um próximo vídeo que com certeza a gente irá se encontrar de novo e eu vou trazer um conteúdo melhor para vocês aí. Beleza, galera? Vou trazer aqui o momento inscrito, deixar aqui a opinião de vocês, o que vocês acham, o que vocês vão... o que vocês pensam, ideia de alguma coisa, entendeu? Para de repente aí ajudar um parceiro aí num futuro bem próximo. Beleza? Vamos lá? Eu vou ler aqui e depois eu vou dar minha opinião sobre muita coisa. Esse negócio de chamar pelo WhatsApp, entendeu? Os motoristas aí, tem dois motoristas aí, né? Mais uma vez desaparecido. Mas vamos lá. Rodrigo, eu não vou ler tudo, tá? Mas vou ler aqui meio por cima. Rodrigo deixou aqui assim, ó. Vou deixar meu pensamento. Muitos motoristas faliram. Outros já estão dando os últimos suspiros, e os últimos serão os youtubers, incentivadores de ganhos, pois não terão, isso aqui é interessante, pois não terão monetização por falta de visualizações. Concordo com ele. Uma vez que na prática não haverá mais interesse em renda por app, concordo. Não passará deste ano, em que não haverá mais possibilidade de se trabalhar nessa atividade. Custo do combustível deve chegar próximo ou até mesmo 10 reais, já tem algumas regiões que está, né? O litro, a manutenção crescerá na medida que o custo do diesel também dispara no mercado interno. E uma vez que tudo nesse país está, que tudo nesse país é transportado por caminhão, ou seja, tudo deve aumentar os preços, o que também vai diminuir o poder de compra do brasileiro, tornando ficar inviável até a comida para se comprar. Se as pessoas não têm dinheiro para comer, vão andar de Uber, verdade, deixou um ponto de interrogação. É lógico que não, já estamos sentindo esse reflexo nas corridas. É que os motoristas remanescentes que ainda tentam levar um dinheiro para casa dessa atividade, o Black será ainda a única categoria que deve permanecer por um pouco mais de tempo, em virtude de que quem usa essa mobilidade ainda tem um poder aquisitivo para usá-la, mas também deve chegar a um ponto em que ficará inviável, concordo. Concordo plenamente com isso daqui, entendeu? Aí aqui está um pouquinho mais para baixo aqui, e vocês dão uma lida aí que ficou meio grande. Mas resumindo aqui o comentário do parceiro, pô, ele não tá errado, ele está corretíssimo. Primeiro vai ser os motoristas, a gente, eu sou motorista como vocês, vai quebrar, e já estão quebrando aos pouquinhos, vão quebrando, até quebrar todo mundo e sair todo mundo de vez logo em seguida, entendeu? Serão, lógico, né? Vai diminuir um pouco aqui o que ele quis dizer, os motoristas que fazem black, entendeu? Até chegar nos canais de youtubers, porque é verdade, conforme, entendeu, vocês, motoristas, parceiros, vão saindo dessa atividade, vocês vão perdendo o interesse em ver um canal no YouTube, vocês não vão querer ver mais. Então, com isso, vai cair as visualizações de muitos canais, que muitos já estão caindo mesmo, entendeu? Com isso, vai cair, não vai entrar mais renda, que vai chegar um ponto que ou o cara muda o canal de nome, ou o cara vai quebrar o canal, entendeu? O canal do cara vai quebrar também junto com os aplicativos, porque tem sentido o que ele disse aqui. Conforme o motorista vai saindo, ele vai perdendo o interesse em ver um canal de YouTube. Com isso, esses tal influenciadores vão quebrar, que nem, pô, eu não acho certo, entendeu? Aqui, que nem eu vi a foto aqui que o parceiro mandou, o cara coloca na mesa lá, é hora do descanso. Aí o cara coloca aqui, colocou lá, a foto, 700 reais,
um pão, um suco, tal, e tem a hora do descanso. Naquela imagem, na realidade, o cara quis chamar a atenção, o quê? O valor que ele fez no aplicativo. Só que eu fui ver a postagem do cara, o cara se deu mal, porque assim, eu vi lá embaixo lá os caras, ó, metendo a lenha, descascando mesmo, entendeu? É um ou outro só ali que, né, ficou pendurado, saque-se aquilo, mas a maioria, ó, a maioria já se ligou que o cara não quis mostrar ali que ele tá tomando um café, ele quis mostrar o quê? O valor que ele fez, e vocês aí do outro lado já abriu o olho. Aos poucos está quebrando aí a Uber, logo em breve vai vir aí com, né, chamada via WhatsApp. Pô, peraí. Peraí. Chamada via WhatsApp? Até. Pô, peraí, tá com o quê na cabeça? Merda na cabeça? A gente tem dois motoristas aí desaparecidos. Eu recebi agora de manhã, na hora que eu acordei. Um lá em Suzano e um em Mauá. Entendeu? Mas peraí, como que faz? E esses motoristas? Entendeu? Acharam o outro lá de Diadema, graças a Deus parece vivo, entendeu? O que tava aí desaparecido dias atrás. Ué, como que faz? Aí você vai deixar na mão de um vagabundo, entendeu? A possibilidade dele chamar via WhatsApp e ter direito até a 10 contas com um número. Quer dizer que o cara vai distribuir pra tropa toda ali, pros vagabundos todos ali, através do número dele, chamar a gente, poder ser assaltado. É umas coisas totalmente assim, sem lógica, né? Totalmente inviável, né? Umas coisas que não dá para entender. Viu o WhatsApp? Pô, e essa família que tá preocupada lá em Suzano? E essa família de Mauá? Como que faz? Hã? Como que faz? Não entendi. Então, assim, a gente vê que cada dia que passa vai pro buraco. E mais uma vez eu falo, não tem dinâmico, não tem nada. Mandou um Uber Turbo aí até quinta-feira de R$ 5. Esquece, pô, não se apegar a isso. Se apegar a isso, você vai tomar, ó, no brioco. Que você vai ficar preso dentro do mapa por R$ 5 e não vai fazer seu valor mais uma vez. E outra, que nem um cara colocou aí um comentário aí, pô, ah, é final de mês, né? É final de mês, pô, acordem, final de mês é fraco. Pô, todo mundo sabe que final de mês é fraco. Mas não tá fraco de agora, não, ô fanfarrão. Ô fanfarrão. Acorda, você já acordou? Joga uma água no rosto, esfrega e acorda, que você deve estar dormindo, ô fanfarrão. Um cara desse é um fanfarrão. Falar que a galera tá chorando. Pô, você viu tanto de gente aí que entrou, entendeu? Na live de tudo que é estado, de tudo que é região, entendeu? Todo mundo reclamando aí que tá fraco. Para de ser fanfarrão. Pelo amor de Deus, vai lavar o rosto, joga uma água no rosto, acorda, põe a cara no sol assim, bateu o reflexo e você abriu o olho. Aí você vai encher. Pô, acordei, ó. Acordei. Nossa, é verdade. Entendeu? Dá uns tapas no rosto e fala, pô, acordei. Todo lugar tá fraco e não é de agora, não. Praticamente o mês inteiro tá fraco. Aí o cara vem e fala pra vocês assim, não, que o dinâmico explodiu aqui na Madalena, 50 pau dinâmico, que se você sair aqui 5 horas da manhã e trabalhar até as 10 da noite nos picos, nos melhores horários, você consegue fazer R$ 1.000, entendeu? Porque o pico estourou, que vai ter a virada cultural, que vai ter o evento do cinema, que vai ter estreia no shopping. Pô, para ó, para com isso, ó, acordem pra vida. Vocês não estão tá vendo que isso aqui está quebrando cada dia mais, principalmente a Uber. Principalmente a Uber, entendeu? Principalmente a Uber. Entendeu? E é aquilo que o parceiro colocou aqui. Ou você para seu carro agora, ou seu carro vai parar lá na frente. Parar que eu falo em questão de união, mas infelizmente isso é um sonho. A gente sabe que é um sonho que não vai ter. Mas olha aí, você acha certo o vagabundo te chamar de dentro de uma comunidade via WhatsApp? E através do número dele, entendeu? Ali os vagabundos tudinho em volta, entendeu? Através de um número, de uma conta, conseguir chamar, entendeu? Mais não sei quantos carros e colocar a sua vida em risco. Aí, ó. Pleno domingo, de manhã cedo, o parceiro poderia estar em casa com a família? Não, tá desaparecido, ninguém sabe. O outro vai fazer não sei o que lá em Suzano. Me desculpa mesmo de coração aqui a maneira de se expressar aqui com os familiares aí, se estiver vendo, não sei. Me desculpa mesmo, vai fazer o que em Suzano? Ontem eu peguei, encontrei um parceiro ali na estação de Santo André. O cara tinha vindo lá de Itapevi, ele mora aqui. Aí ele falou, é minha última corrida, a gente se encontrou ali e tal, né? Se encontramos na estação ali, parou do lado. Oi, aí, tal, não sei o que, acabei de vir de Itapevi. Acho que ele deve estar vendo o vídeo aí. Acabei de vir de Itapevi, vou deixar um parceiro ali na estação e tô indo assistir o jogo agora à tarde. Pô, Itapevi, mano? Cara, você vai rodar em quebrada que você não conhece, pô. O que que o cara vai fazer lá em Suzano? Sabe?
Mauá, pô, sabe assim, é um assunto repetitivo demais. Repetitivo, repetitivo. Fala, mas não adianta. Mas cada um faz o que quer, né? Felizmente está aí, é aquilo que eu falei. Está que os aplicativos, cada dia que passa, está indo mais pro buraco. Ou você para logo para refletir logo, entendeu? Refletir, acordar para a vida, entendeu? Para agora seu carro, entendeu? Pare agora para ele não parar lá na frente sozinho, ou por manutenção, ou por quebrar, ou por isso, ou por aquilo, ou fica se apegando, entendeu? A postagem que estou tomando meu café. Mas o importante aqui do meu café é vocês olharem o meu celular, tá bom? Não é o pãozinho e o café. Olha o número do meu celular aqui, ó. O valor que tá aqui na tela, né? Tá aqui. Ou Madalena Pinheiros, tá um dinâmico de R$ 50 aqui. Se você trabalhar certinho, você vai fazer, você vai acontecer, entendeu? Sai aqui nesse horário que tem virada, que tem filme, que tem. Ah, pô, pelo amor de Deus, vai. Ah, pô. Para, né, mano? Para, né? Aí vem outro aqui falar que, pô, é final de mês, pô, tá todo mundo reclamando, tá todo mundo no mesmo barco. Tem uns caras que eu vou te falar, viu? É aquele verdadeiro ditado, fanfarrão. Aí eu vou deixar aqui para vocês aqui o espaço, entendeu? Para vocês se expressarem. Você pode deixar aí, de repente, um comentário, entendeu? E deixar embaixo aí se você quer que faça um vídeo ou não. Vou escolher um ou outro aí e trazer aqui. Ou se você quiser também, de repente, quem for aqui da região, de repente quiser marcar pra gente bater um papo e trazer aqui pra galera, entendeu? A sua realidade aqui, mostrar pra galera. A gente faz um vídeo junto aqui, batendo um papo, mostrar aqui pra galera. Você é inscrito, não precisa ser youtuber, não. Você é inscrito aí, trabalhador do outro lado. Trabalhador como eu aqui, tá na luta aí 12, 10 horas por dia aí. Quiser mostrar, trazer a sua realidade aqui pra galera, pode vir, tá convidado. De repente, você aí, dono de uma empresa, um comércio, que seja, quiser vir aqui também, não tem nada de ganhar, de cobrar, precisa pagar nada. É só vir aqui, de repente você tá precisando de uma mão de obra lá no seu trabalho, entendeu? Precisando de alguém que queira. Vem aqui, pode vir aqui, eu te dou esse espaço aqui. De repente você vem aqui, dono de uma empresa, fala, ó, preciso disso, daquilo, tal. Entendeu? A galera do outro lado ali pode se identificar. De repente você tá, vai ganhar aí, além de um funcionário, um amigo, um pai de família desesperado para trabalhar dignamente. O espaço está aberto, só entrar em contato. Teve um parceiro aí que foi através dele que eu tive essa ideia, que ele deixou, acho que no vídeo de ontem, ou de ontem, não sei, pediu um espaço para fazer isso aqui, né? Pediu até para deixar o contato aí, eu não deixei. Falei para ele me chamar lá no Instagram, não sei se ele chamou ou não. Me chama lá no Instagram lá, que ele falou que tem umas ideias aí, tal, isso aqui, para poder ajudar a galera. Tá aberto, o espaço está aberto para todo mundo. A gente está aqui para se ajudar. Beleza, galera? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha gostado. Se gostou do vídeo, deixa aquele famoso velho like para nos fortalecer. Não esqueça de deixar o sininho ativado, que com certeza a gente irá se encontrar no próximo vídeo. Beleza, galera? Um ótimo domingo a todos, um bom descanso, um bom trabalho para quem estiver nas pistas. E aquilo, pare seu carro agora, o seu carro não parar lá na frente sozinho. Beleza? Fique com Deus, um abraço e até uma próxima. Fui.